Eu tô indo almoçar, tem feito muito calor aqui em São Paulo esses dias, principalmente hoje, e eu quero falar sobre um perfume que é meio fora do radar para quem não é do nicho ali da bolha da perfumaria. Tô falando do Royal Crown Rain. Essa é uma marca de perfumaria italiana que entrega muita qualidade. Esse perfume especificamente não é algo ultra inovador, ele vai na mesma linha ali do Creed Green Irish Tweed ou de outros perfumes. É um perfume aromático, fresco, um perfume elegante que você consegue usar em diversas ocasiões, consegue usar em escritório. Eu quis ir nele para variar um pouco, sair um pouco dos perfumes cítricos. Então essa é a minha escolha de hoje e a minha recomendação. Se você não conhece, tente conhecer a casa Royal Crown, tem perfumes muito interessantes. Esse daqui é um que eu gosto bastante. Como eu disse, ele vai na mesma vibe ali do Green Irish Tweed, mas aqui com uma performance muito melhor. É um perfume que na minha pele fixa e projeta muito bem. Então, escolhido do dia. Royal Crown Rain.